Oi, eu sou o Fábio. E eu sou a Larissa. E esse é o Coisa de TV, o canal que gostaria de performar uma grande canção italiana, que é... Per amore, do nada, bem do nada mesmo, porque a gente esperava que o Cordel Encantado durasse mais alguns meses. Eu pensei que ia acabar, tipo assim, em maio, pelo menos. De repente, no final de abril, Cordel Encantado tira seu cavalinho da chuva e a Globo reprisa Por Amor, que já foi reprisado algumas vezes recentemente pelo Viva, mas mesmo assim as pessoas gostam muito dessa novela. O Manuel Carlos aí pra galera. Por Amor foi um grande sucesso na época de sua exibição original. Na reprise do Vale a Pena Ver de Novo. Na reprise do Viva. Exato. Então, é uma grande candidata a dar uma elevada nos índices do Vale a Pena Ver de Novo. Afinal, quem não quer ver uma Branca Letícia de Barros Mota tomando seu martini, não é mesmo? Mas se você não conhece essa novela, se você nunca viu, sabe? Se você é um pequeno adolescente que tá aí shippando casais e não sabe o que é Por Amor e vai ser obrigado a acompanhar essa novela porque Malhação vem colado, então a gente tem uma explicação. A gente vai contar a história da novela pra você saber se vale a pena assistir de novo. Então, roda a vinheta. Per amore. Aqui no recinto existe uma grande admiradora de Por Amor. De Manuel Carlos. Meu trabalho é enaltecer a obra de Manuel Carlos. Menos as novelas velhas que eu não assisto, desculpa. Muito antes de Larissa vir exaltar a favorita, existe a Larissa que exalta Por Amor. Sim. Eu já assisti essa novela as 3 vezes que passou. Eu acho que eu não lembro se passou, não vale a pena ver de novo. Passou? Passou. Passou. Eu assisti essa novela as 3 vezes que passou, eu assisti. A vez lá, eu não assisti porque eu tinha 7 anos. Mas desde que ela começou a reprisar, eu assisto, assistindo Viva agora recentemente. A novela, na verdade, como quase toda a novela de Manuel Carlos, é uma história de uma Helena, né? A Helena vivida pela Regina Duarte. Sim. Conta a história, essa história é muito focada na relação dela com a filha, que é Eduarda, Gabriela Duarte, uma mocinha insuportável, chata. Digamos que é a filha de Helena mais insuportável de todos os tempos. Eu acho que sim. A Joyce também era bem ruim de história de amor. Eu acho que, como história de amor não reprisou muito, não tá muito vivo na cabeça. Aí, só que Eduarda, tipo assim, Eduarda chegou a ser odiada, tipo, na rua. E uma coisa que é engraçada é que a personagem era tão odiada que fizeram um site contra ela. Sim, era 98, gente. Sim. Tinha site na internet pra falar mal de personagem de novela. Por que as pessoas tinham ódio de Eduarda? Bom, acontece assim. Tem duas histórias de amor paralelas. A Helena conhece o Atílio, que é o Antônio Fagundes, e se apaixona, e eles vão lá em Veneza, tem uma grande história de amor. Na época que a Globo ainda gastava com viagens internacionais. Gastava dinheiro, eles pegam, né? Ok, volta, a Eduarda já tá pra casar com o Marcelo, que é filho da Branca. Aí elas voltam, e aí elas meio que resolvem casar, elas casam mais ou menos ao mesmo tempo, e elas engravidam ao mesmo tempo. Mas foi combinado isso? Se foi, é uma coisa tão perturbadora. Mamãe, vamos transar com os nossos respectivos maridos ao mesmo tempo para que possamos engravidar ao mesmo tempo. E nossos filhos, que serão sobrinho e tio, na verdade possam ser amigos e possam frequentar a mesma escolinha. É, engravidam ao mesmo tempo e olha só que loucura, elas têm o filho ao mesmo tempo. No mesmo dia, na mesma maternidade. Aí o que acontece é que a Helena já tá lá nos seus 40 e tantos anos, 40 anos, na faixa dos 40, ela já teve a Eduarda. Aí a Eduarda vai lá e perde o bebê. E a Eduarda queria muito ter esse filho, tava sonhando com esse filho, a Eduarda é nova. Só que o que acontece? A Eduarda, quando ela perde o bebê, ela perde também o útero. Então ela não poderia engravidar nunca mais. Tipo, pelo menos não de filhos dela. Enfim. Aí... quem faz o parto de Eduarda é César, que é o seu grande amor de adolescência. Ele é apaixonado pela Eduarda até agora e é amigo da família. Porque em novela de Manuel Carlos sempre tem um amigo da família. Todo mundo é amigo conhece. De médicos, influentes, enfim, advogados. Aí a Helena fala assim pra ele: olha, Eduarda não vai poder ter mais filho, eu quero que você troque os bebês. Ela troca. Tem certeza, dona Helena? Sim. Aí, tipo, ela vai lá e troca os bebês. E aí ela fala pro Atílio que ela perdeu o bebê. E aí a Eduarda, na verdade, começa a criar o filho da mãe dela. Que é o irmão dela. Que é o irmão dela. Enfim, é essa história que acontece. É um pequeno sacrifício que Helena faz por amor. Por amor. Eduarda é uma menina muito mimada, justamente. Veja, ela é tão mimada que a mãe dela dá o filho dela pra Eduarda não ter que lidar com o fato de que ela não vai mais poder ter filhos e tudo mais. Enfim, no meio disso tudo aí, a gente tem, claro, tem a vilã, tem a Laura Prudente da Costa. Laura Prudente da Costa? É, não, Laura
é a Viviane Pazmanta. A gente tem Laura, que é apaixonada pelo Marcelo, que é o marido do Eduardo, e ela faz várias armações pros dois não ficarem juntos. A Viviane Pazmanta é de novela de Manuel Carlos. Aparece, né, na cama com o Marcelo. Enquanto isso, a gente tem também Branca Letícia de Barros Mota, que é a grande vilã da novela, que é apaixonada por Atílio. Teve, inclusive, um trelelê com Atílio. Atílio é pai de um dos filhos da Branca, mas ele não sabe disso. Ela acha que ele é pai de Marcelo. Por isso, Marcelo é o filho adorado de Branca. E ela, tipo assim, odeia os outros filhos, caga pros outros filhos e ama o Marcelo, porque ele é filho do Atílio. Depois, né, vai descobrir que talvez não seja isso. Fora isso, temos os núcleos paralelos, que é lá o povo que mora no Leblon, do prédio, que aí tem a história de não sei quem, né, e tal. Tem caminhadas na praia, imagino. Tem a Vera Holtz, tem várias pessoas. Tem empregada. Tem a sócia de Helena, que também é um pouco apaixonada por Atílio, né, Antônio Fagundes galanzão, já passou dos 50 naquela época, mas ainda era galã. E basicamente é isso. Como Eduardo e Marcela não deu certo, Maria Eduardo e Marcela, porque ela era muito chata, ninguém gostava dela. Então isso tem um outro casal que todo mundo lembra, começa a tocar a música do Fábio Júnior, demorei muito pra te encontrar, enfim. Que é a Carolina Ferraz, uma das filhas da Branca, irmã do Marcelo, junto com o Nando, que é piloto de helicóptero lá do núcleo mais pobre do subúrbio. E a gente fala núcleo mais pobre, mas na verdade a pessoa tem imóveis, tem bens, ações. Sim. É tipo assim, o núcleo de Niterói, que é o Orestes, que também tem problemas com o alcoolismo e também foi uma história muito campanhas sociais, né, gente? Porque tipo, ele tem a filha, que era a Cecília Dácia, a Sandrinha, e aí ela ajuda ele a se livrar do alcoolismo. Ele é pai de Eduarda. Nossa, é mesmo Cecília Dácia, né? É. Ela explodiu nessa Eduarda era tão maldita que ela odiava o pai. Tipo assim, porque o pai era alcoólatra, então às vezes ele fazia ela passar vergonha, ela era muito grossa com ele. Tudo isso junto fez com que aí, tipo, todo mundo odiasse a mocinha e torcesse lá pro Nando e Helena. Quem é a grande vilã? É a Branca ou é a Laura? Na história do Marcelo, é a Laura. Muito embora a Laura não seja muito vilã, ela é realmente apaixonada por aquele homem. O problema é que o Marcelo é safado, tipo assim, foi uma coisa que eu fui descobrindo. Ele nunca fala pra Laura que ele não gosta, tipo assim, de vez em quando ele fala que ele não gosta dela, mas toda vez que, tipo assim, ele tá bravo com a Eduarda, ele abre um precedente para ficar com a Laura também. Porque ele sabe que a Laura, não, que a Eduarda não gosta da Laura e tal. A Laura é a pessoa que atravanca o romance entre o Marcelo e a Eduarda. A Branca é a grande vilã porque ela atravanca a vida dos próprios filhos, né? Nossa. Tipo assim, ela esconde cocaína na bolsa do Nando e faz ele ser preso. Spoilers, desculpa. A novela já passou 3 vezes, pelo amor de Deus. Ela é tipo aquela vilã de meio Odete Roitman, assim. Inclusive, ela marcou muito com a cena da tesoura, né? Aguinaldo Silva pode falar que ele inventou vilãs de tesoura, não. Mas Branca chegou muito antes. Porque o que acontece? Ela não era apaixonada por seu marido, Arnaldo. Mas, porém, Arnaldo era dono de uma grande empresa. E ele tinha um caso com Cássia Kiss. E a Branca, tipo assim, ela pode não gostar do cara, mas ela não suporta dividir este homem com outra mulher. Aí um dia ela descobre e ela vai com uma tesoura ameaçar Cássia Kiss. Essa é uma cena antológica de puro amor. Quem inventou vilãs ameaçando os outros com tesoura foi sim Branca Letícia de Barros Mota. Mas então você está positiva com a reprise? É uma novela boa. Precisava passar pela 20ª vez? Eu não sei. Por outro lado, ela passou no Viva. Não é todo mundo que tem TV a cabo. Isso é uma coisa que a gente tem que, né, colocar. Não vai ser uma novela que eu vou querer acompanhar sempre, porque eu lembro de muita coisa. Mas é uma novela boa. Pra quem nunca assistiu, assim, e quem só viu o Manuel Carlos de Laço de Família pra frente, eu acho que é uma boa... Uma boa novela. E quem viu o Manuel Carlos de Páginas da Vida pra Frente pode não saber por que ele é um bom favor, ator. Né? Se viu Páginas da Vida pra Frente, assista, porque tipo, é uma das melhores novelas do Manuel Carlos. Eu acho que assim, talvez a melhor, tipo, dessa leva de anos 90, anos 2000 aí, é uma das melhores mesmo. Mas se você também quiser outra coisa pra rever pela 30ª vez, tem nossos vídeos. A gente tem mais de 90 vídeos aqui que você pode assistir, reassistir, se divertir, apontar a nossa cara, falar que o áudio tá horrível, mas agora melhoramos. E vocês, claro, vocês podem curtir, compartilhar, se inscrever, comentar. Falar que você preferia que passasse outra novela, não vale a pena ver de novo. Falar que, assim, na bola de cristal de vocês já tem a novela que vai substituir por amor. Porque eu acho que as pessoas gostam mais de descobrir qual que é a novela que vai passar, não vale a pena ver de novo, do que assistir a novela. Isso acontece também. Fato. E muito mais gente comemora a reprise do que assiste, né? Sim. Ah, a celebridade vai passar. Ninguém assistiu esse negócio. Assistiu.
a de se lembrar também que novela de Vale a Pena Ver de Novo, quando se passa a novela das oito, não Vale a Pena Ver de Novo, é sempre uma questão, porque a novela é picotada. Sim. A não ser que ela tenha sido escrita pelo Silvio de Abril. Mas mesmo assim, vale a pena. E aí? Então, fique aí. Até mais, gente. Tchau. É difícil? A panela de pressão aí? O que você preparou? Cadê a letra, gente? Per amore, ai mai fatto niente solo. Per amore, hai sfidato il vento e urlato mai diviso al cuore stesso. Pagato il rischio messo dietro questa mania che resta solo mia. Não é de todo ruim. Pô, dispensou o nosso comentário. Parecia uma hiena. Já saiu e foi embora, deu as costas pra gente.